dias. Estamos aqui aonde? São Francisco. E estamos com a sogra aqui do lado. Olha só, o sogro foi e a sogra ficou. Estamos aqui agora, a última cidadezinha de Córdoba, juntamente aqui com a província de Santa Fé. Estamos aqui nessa última parada. Está tendo uma prática ali, vamos ver do que se trata isso aí. Esta aqui é a Praça San Martín, Praça Central de San Francisco, província de Córdoba. E estamos aí com o pessoal fazendo a prática deles aí. E aqui é o centro da cidade de San Francisco, muito bonita a cidade, você vê que está em franca expansão aqui. Olha, muito, muito bonito mesmo, San Francisco, Córdoba.